Matem todos, senhores. Pera aí, John Black. Tem que estar todo mundo no pente, tio. Pega uma arma melhorzinha aí, ó, senão. Que arma é essa, velho? O cara quer dar um tiro por segundo, mas demora pra caralho pra matar, viado. Vinguei meu amiguinho! Ah, nós vamos perder essa partida aqui, os caras não tá jogando pra ganhar não, só eu mesmo. Você não aguenta, né? Mas você ia me matar. Faltou pouco. Ah, não sei, né, mano? Tá suspeita essa parte, né? Os caras jogam bem, eles não é ruim. Ai, uma granada ali, hein? Viado.
favela. Ah, você, cara, me ajuda aqui alguém. Um só, viado. Viado. Oi, gente, tá jogando? Oh, hoje nem tá jogando, só tá nós, velho. Toma, filha da puta, dança no inferno, arrombado. Ai, porra, que nós vira esse caralho e ganha ainda. Aí, tem um aí, ó, correndo na rua aqui por nós. Tá tranquilo. Incidência não é acidente. Eu bato forte. Praticamente me passa agora. Para, viado, de andar. Estamos chegando. Cheguei. Escondido não, bebê. Alvo no céu. Alvo aqui. Tá bom pra você? Seis, vai, caralho. Caralho, alguém aqui comigo, mano. Vai vir outro, cuidado, cuidado. Foi filmado! Foi filmado!